Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui pra organizar o meu iPhone 3. E, gente, é meu iPhone novo, eu tô bem animada. Então já deixem o seu like, se inscrevam aqui no canal. Bom, gente, primeiro eu vou estar começando aqui baixando os aplicativos. Gente, eu baixei alguns aplicativos, né? Eu coloquei aqui na câmera rápida, porque eu demorei bastante, gente, pra baixar todos que eu queria, porque eu tava meio indecisa. Porque eu tenho alguns, gente, no meu iPad, entendeu? Aí, eu não ia deixar tantos assim no celular, entendeu? Aí, gente, é basicamente isso. Tô falando bastante, entendeu, né? Enfim, gente... Olha, aí eu peguei e baixei vários aplicativos aí, como vocês estão vendo. E já deixem o seu like e se inscrevam aqui no canal. Se esse vídeo tiver bastante likes, gente, eu vou estar fazendo, testando Roblox e tal aqui no celular, gente. No meu iPhone novo. Então, se vocês quiserem, gente, que eu teste pra ver como é que vai ser, se vai rodar muito bem ou se vai rodar meio mal. Aí, gente, vocês comentam aí se vocês quiserem que eu faça o teste, tá bom? Então, gente, aí, olha, eu vou baixar aqui também alguns aplicativos, né? Apps pra o meu iPhone. Eu baixei o Snapchat, gente. Ele é um pouco antigo, né? Mas eu gosto bastante. E, gente, eu gosto muito do Snapchat. E eu também gosto muito de assistir Disney. Então, eu baixei o Minecraft, baixei o Roblox, né? Que, gente, eu jogo muito Roblox. Até no celular. Então, gente, eu baixei novamente o Roblox. Porque mesmo eu tendo no iPad, eu vou jogar também no celular, né, gente? Então, aí, tem vários joguinhos aqui. Eu achei esse jogo até que bem interessante. Só que eu não baixei porque... Eu decidi baixar no iPad mesmo, né, gente? Porque é melhor, assim, pra jogar exatamente. Então, gente, eu deixei alguns jogos pra depois, sabe? Mas, de qualquer maneira, gente, eu achei vários joguinhos aqui super legais. E eu baixei alguns, né, gente, no meu celular. E eu gostei bastante, gente. O meu celular, eu comprei 128 GB. Porque o meu antes era 64, gente. E não cabia nada pra fazer vídeos longos pra vocês. Eu deletava tudo, sabe? Aí por isso, gente, que eu comprei 128 GB. Mas, gente, 64 GB é muito bom. Só que não dava pra eu fazer os vídeos, sabe? Aí eu fiz isso, né? Pra conseguir fazer mais vídeos pra vocês. Então, gente, aí eu tava baixando aqui alguns aplicativos que eu... uso muito no celular mesmo e não uso no iPad, porque isso é coisa de celular mesmo, né, gente? Então, eu baixei ali algumas coisas que eu vou usar bastante no meu celular, né? Baixei a Blibia, baixei o Instagram, enfim, né, gente? Aí eu baixei esse aplicativo aí que eu fui testar, né, gente? Porque eu tenho que baixar umas fontes e tal, é bem legal, gente. Enfim, aí eu tava vendo esse joguinho, eu achei ele bem divertido, só que eu não sei se eu vou baixar ainda, porque, gente, eu gosto de baixar joguinhos mais legais, sabe? E achei que esse joguinho era legal, só que não sei, gente. Sei lá, gente, eu sou meio assim. Aí eu tava procurando aí alguns jogos, né, pra eu baixar no meu celular mesmo, sem ser no iPad e tal. Aí, gente, eu não achei muitos porque eu tava muito indecisa quanto aos jogos e tal, né, gente? Porque eu sou uma pessoa muito indecisa, gente, pra qualquer coisa. Esse jogo, eu achava que era um negócio diferente, só que era uma cópia do Minecraft, né? Mas enfim, esse jogo aí, My Singing Monsters, eu já ouvi falar dele, gente, mas eu não baixei não. Olha, gente, achei esse jogo aqui bem interessante de dança, na verdade. Eu achei bem interessante, gente. Enfim, né? O Paul, gente, é R$ 9. Meu Deus, gente, o Paul agora é pago. Meu Deus do céu. Enfim, né, gente? Não sei quem compra o Paul por R$ 9, né, gente? Pelo amor de Deus, o Paul, gente, R$ 9. Meu Deus do céu. Enfim, né? Aí aqui, gente, eu tava vendo aí uns aplicativos pra eu tá baixando mais alguns. E, gente, eu baixei esse aqui de Cria Animais porque eu acho ele super legal. Eu tinha ele no meu iPad, só que eu tive que desinstalar porque tava meio sem espaço, sabe? Mas, enfim, né, gente, de qualquer maneira ele é super divertido e eu gosto bastante. Esse aqui, gente, também eu tenho no iPad, eu achei ele super legal. Aí eu tava pensando, né, gente, mas, enfim...
Aí, gente, aqui, olha, o negócio de wallpaper, agora eu tô procurando, porque, gente, eu queria deixar o meu celular muito bonitinho, sabe, bem aesthetic, eu achei esse aí bem aesthetic, só que, no momento, eu não quero paisagens, sabe, gente, eu achei esses gatinhos super fofinhos, aí eu quase, gente, usei o de gatinho, só que aí eu vi, gente, esse aqui, eu achei ele super lindo, aí eu comecei a ver mais de borboleta. E, gente, não sei se vocês sabem, mas eu sou apaixonada por borboletas. Aí, gente, eu baixei esse aí também, que eu achei super legal. E aí, gente, como eu sou apaixonada por borboleta, eu não resisti e fui procurar outra de borboleta, né, gente? Porque eu gosto bastante e é uma das minhas coisinhas favoritas, assim, de colocar, né? Então, gente, aí aqui, olha, esse de borboleta, gente, eu achei a coisa mais linda. Só que eu achei esse de borboleta que foi o que eu usei, gente. Porque eu amo coisas de borboleta, assim, gente. O meu gatinho ali. Enfim, né, gente, eu amo coisas de borboleta, então aí eu resolvi colocar, né? Aí, gente, bom, agora vamos lá colocar, né, o papel de parede de borboleta. Que é só a gente ir lá em fotos e vamos lá colocar, né, gente? Tô bem animada. Mas, gente, tem uma função aqui de emojis e eu resolvi testar do nada, né, gente? Junto com vocês. É da atualização do iOS que agora tem como fazer papel de parede. Já tinha como no meu celular, no meu outro celular, né? E, gente, mas eu não tinha testado, então eu achei até que bem legal, gente, isso e tal, só que eu não usei, porque eu já tinha o meu papel de parede, né, então eu resolvi não usar, né, ignorem, gente, meu gato e minha cachorrinha, é assim, gente, meu coisa. Enfim, gente, aí aqui eu resolvi colocar alguns widgets e eu coloquei esse aqui, que é iPhone de Alicia, né. Eu gostei bastante, gente, desse widgets, porque falou também a porcentagem da bateria e tal. Aí eu troquei a cor e a fonte, tá, gente, do número. E eu gostei bastante, gente, dessa fonte de número, achei ela super fofa. E aí, gente, é basicamente isso. Aí aconteceu um negócio que eu não gostei muito desse ali pra colocar na imagem de início, tá vendo? Não, eu não achei tão legal assim. Eu achei bonito, gente, só que eu não achei tão legal quanto o outro. Aí eu peguei e coloquei esse de novo nos dois, gente, porque eu achei que ia ficar bonito. E ficou realmente bem bonito, gente, eu gostei bastante. E é basicamente isso, gente. Essa foi a minha organização do meu celular. Espero que vocês tenham gostado e tchau, gente!